achava que o José não ia matar a Dona Eli. Bom trabalho, José. De novo, eu espero que supere a juventude. Você voltou a ser o pirata. Ah, não. Agora deu mesmo. Agora que José Carabarral voltou a ser criminoso. Mas não pra filha, né? Foi tudo maravilhoso. Sim, pena que você não disse uma palavra durante todo o jantar. Você se irritou por ele ter apresentado Márcio oficialmente? Por que eu deveria ter me incomodado? Eu e Rodrigo não temos mais nada. É bom que ele recomece a vida. Eu estou fazendo o mesmo com a minha. Por que está tão quieta, então? Admita que se incomodou com o que aconteceu na casa de Cíntia. Por que você sempre imagina coisas entre mim e o Rodrigo? Eu sei que ele foi alguém importante em sua vida. E sei que você não vai esquecê-lo da noite pro dia. Você não vai ficar indiferente com essa notícia. Isso não significa nada, Bruno. Eu estou feliz com você. Nunca se esqueça disso. Ah, que lindo. E fala, pessoal. Aqui é o Gabriel Arthur. Estamos gravando mais um episódio da série de Linda Brown. Dessa vez é o episódio 17, que se chama Entre a Cruz e a Espada, da 7ª temporada, beleza? Então, se gostarem desse vídeo, já sabem o que fazer. Vamos voltar pro episódio. Por que você não contou que estamos esperando um bebê? É muito cedo, você ainda nem chegou no terceiro mês. Pode haver algum risco, não é pra se assustar, mas quero ter certeza de que tudo vai bem antes de dar a notícia. Tem certeza que foi só isso, ou foi porque a Linda estava lá? Linda não tem nada a ver com isso, não sei por que menciona ela. Eu vi como você mudou a cara quando a viu na casa de sua irmã. Me pegou de surpresa, só isso. Não achei que estariam presentes. Rodrigo, não tem por que mentir pra mim. Eu entendo se você prefere esconder a notícia de Linda. Não tenho nada a esconder de ninguém. Você e nosso futuro filho me fazem feliz. Ou melhor, futura filha, né? E essa filha se chama Rita. R-I-T-A, Rita. Vocês vão ver no decorrer das temporadas. Ah. O que você estará fazendo? Por que não paro de pensar em você? Que droga, tenho que te ligar. O que estou fazendo? Tenho que te esquecer. Se eu estou feliz com minha vida, por que ainda penso em você? Ui, por quê, mãe? Só porque a Linda disse um negócio aqui, é? Meu Deus do céu, mãe. Eu estava pensando que cada uma deveria cantar uma estrofe. E o refrão juntas. É, mãe, tô gravando. Aí gravou eu falando com você? Tem problema não, mano. O povo vai é rir. Se você quiser, eu começo cantando a parte que diz. De um lado, o companheiro curador. Seu afeto faz meu coração bater. Eu sempre gostei dessa frase. Eu também, é muito especial. Ui, o quê? É a letra da Linda Brown, mãe. Linda, deu pra você ver os contratos que eu te deixei? Ainda não, Rodrigo. Milton, você quis dizer, não é? Sinto muito, eu não sei no que eu estava pensando. Eu acho que você sabe sim. Cuidado com o que você diz, Bruno pode te escutar. Mãe, pelo amor de Deus, mãe, não fica atrapalhando não, que eu tô gravando, tá? Logo agora o Rodrigo tinha que ligar. O que estou fazendo? Vou te deixar a sós. Obrigada. Alô? Linda, você não sabe o quanto eu precisava ouvir sua voz. Meu Deus, mãe, pelo amor de Deus. Eu também queria ouvir a sua. Eu preciso ver você. Vamos ver ele também, né? Ver como é que vai acontecer. Gostaria, mas não acho uma boa ideia. Nós dois estamos... Que conversa? Passei o dia todo pensando em você. Eu também, Rodrigo. Então venha me ver. Vamos acabar com essa agonia. Talvez não seja má ideia a gente conversar sobre nossas pendências. Te espero no Pão de Açúcar, às 7.
Porque eu continuo sentindo isso por você, Rodrigo. Quem é o bebê mais bonito do Rio? Claro que é você. Posso te contar um segredo? A verdade é que eu gostaria de... Mas eu tenho medo. E se eu não for um bom pai? Com licença. Márcia, que surpresa. Você é o Drácio, né? Sim, posso te ajudar? Estava procurando o Rodrigo. Não me sinto bem e ele não atende. Ainda está enjoada? Sim, já há alguns dias tenho me sentido mal. E o que o Rodrigo disse? Ele é um excelente médico. Rodrigo está feliz com a minha gravidez. Vamos dar parabéns. Meu Deus, parabéns. É uma excelente notícia. Obrigada, mas seja discreto. Rodrigo quer esperar para anunciar. Eu não sei porque eu abri minha boca. Acho que não aguento mais guardar esse segredo. Não se preocupe, eu não vou dizer nada. Mas afinal, você sabe onde eu poderia encontrar o Rodrigo? Se o conheço bem, eu diria que foi ao Pão de Açúcar. É o seu lugar favorito quando ele quer pensar. Vamos, te acompanho. Obrigado, Adraus. Você é muito gentil. Tá, coitadinho. Oi, Rodrigo. Linda. Me perdoe, mas sua voz não era suficiente. Tinha que te ver. No outro dia, quando você desapareceu, fiquei sem chão, linda. O que quer dizer a expressão fiquei sem chão? Deixa eu pesquisar aqui. Não suportava a ideia de que algo ruim te acontecesse de novo. E eu não estivesse ao seu lado. Certo. Vamos ser sinceros, linda. Sinceros, linda. Beleza, pessoal. Esse é o primeiro episódio do dia. Aí depois, em outros horários, esse é o episódio 17, né? Entre a cruz e a espada. Então, nos outros horários eu vou gravar o episódio 18, que é o que se chama Adultério. Episódio 19, Adeus. E episódio 20, A Decisão Certa, beleza? Mas os dois últimos episódios eu vou gravar nas partes da noite. Esse aqui eu vou gravar de uma hora e pouco, mais ou menos, ou meio dia e pouco. Enfim, pessoal, se gostarem do episódio 17 entre a cruz e a espada e do vídeo, já sabem o que fazer, beleza? Eu vou indo nessa. Até mais. Quer dizer, até mais não, até mais tarde, né? Enfim, valeu, galera. Tchau.